Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan. Muito bem. O meu carinho e também o meu muito obrigada a você que me acompanha em mais um encontro. O som da vocação chega até você por aqui, pela Casa Jesus Bom Pastor TV. Eu, você, cada um de nós somos seres, pessoas humanas no mundo. Eu dizia num outro encontro que a liberdade para nós cristãos batizados consiste em poder escolher entre diversos caminhos. Aquele que for o melhor para alcançar o objetivo final, que é viver para Deus, para os outros e ser feliz. Agora eu te convido a refletir comigo. Você sabe o que é melhor para você e para a sua vida? Pensar numa escolha de vida lhe assusta? Eu te diria não. Fique tranquilo. Para escolher bem um caminho, nós precisamos estar atentos a algumas direções que o nosso olhar deve tomar. Ou seja, o que eu falei agora há pouco. Deus, o mundo e você mesmo. Comecemos pela necessidade de olharmos para Deus, de rezar, de viver uma espiritualidade que fortaleça a nossa fé e a nossa relação com Deus. Na sua prece cotidiana, pergunte o que Ele espera de você. Seja persistente na sua oração, peça luz para vislumbrar o caminho certo. Ele vai te escutar, com certeza. Às vezes ele fala no silêncio do coração e às vezes ele fala também na necessidade ou numa situação em outra pessoa, em outros lugares. Um outro ponto necessário é olharmos para o nosso redor, para as pessoas que caminham conosco nesse mesmo caminho. Vemos pessoas felizes, alegres, mas também muitas pessoas tristes, quem sabe passando por sofrimento, miséria, dor, pobreza. São N situações. Deus chama também nessas vozes que às vezes possam ser absurdas ou surdas, mas que gritam por ajuda. É o próprio Cristo que continua a pedir ajuda nestas realidades. Se você ouve esse grito que queima dentro de você, com certeza este clamor é um chamado. É um chamado a uma vocação. Dom Hilário Moser nos diz: quantos e quantos se tornaram santos e santas ao atender este chamado. Agora vamos para outro ponto. Esse chamado que falei agora pede uma resposta. E você não pode fazer de conta que não vê ou que não ouve. Olhe para dentro de você. Não lhe ocorre nada na sua consciência quando se depara com o sofrimento, com as necessidades de outros menos afortunados que você?
Escute a voz do Espírito Santo, essa voz que ressoa dentro do seu coração. Aquiete o coração, silencie, reze, escute o que o Espírito vai lhe sugerindo, o que ele vai mostrando. Qual o caminho melhor para você e também para os outros. Meu querido e minha querida, não tenha receio de olhar para Deus, para o outro, mas principalmente para dentro de você mesmo. Seja fiel a isso. E tenha certeza que você saberá como e onde vai gastar a sua vida, ou seja, qual a vocação que és chamado a ser e a estar no mundo. A canção do Padre Zezinho quer nos ajudar a refletir. Vem comigo, põe a mão no seu coração. Deixe-se tocar pelo amor que Jesus, através das palavras cantadas, querem chegar até o seu coração. Põe teu coração no meu, e o meu coração no teu. Não tenhas medo de abraçar a cruz. Tens também meu ombro e minha força, eu sou Jesus. Vem comigo, vem, que eu sei. A jornada é longa e eu direi quais os perigos de me acompanhar. É o caminho estreito, mas é feito para chegar. Segue os passos que eu darei. Prende a tua cruz na minha. Vai servir meu povo, faça como eu. Ele sofre menos quando encontra um sirineu. O coração de Jesus está esperando o seu coração. Está esperando o seu sim. Está esperando. E então, não tenha medo de abraçar Jesus. É só você olhar para Ele. Percebê-lo nos outros, dentro de você, encontrá-lo. Na situação que você está. Dúvidas? Se as tiver, converse com a gente. Estamos aqui para te ajudar, para conversar, para te escutar. A graça e a paz dele, Jesus, bom pastor, te acompanhe. É o meu desejo. E eu quero te encontrar outra vez, por aqui, para mais um som da vocação. Graça e paz. Senhor, estou aqui. Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan. Casa Jesus Bom Pastor. Seu espaço acolhedor para formação, hospedagem e espiritualidade.